Bom dia, turma do quinto ano. Estamos nós aqui em mais uma terça-feira, não é? Para a nossa aula de ortografia. Hoje, 20 de outubro de 2020, né? Terça-feira, né? Espero que vocês estejam disponíveis a aprender hoje, né? A aprender mais, a participar das correções. Quero aqui agradecer a você que faz parte, né, dessas aulas com a gente, comigo, com os outros professores que se fazem presente no Meet, né? Então você tem que fazer presente no Meet também. Você tem que participar, tá certo? Você tem que procurar sim fazer, não é, acompanhar as nossas aulas, fazer suas correções. Isso é de extrema importância. Você acompanha as correções. Se tiver errado, você apaga, você corrige, você faz novamente, tá certo? Mas você acompanha sim as correções para a gente ter esse vínculo, para a gente poder ter essa ligação, tá certo? E hoje na nossa aula de ortografia, né, a gente vai lá para o nosso livro de gramática, que o nosso conteúdo vai ser o nosso livro de gramática, onde a gente vai ver, né, o uso do dicionário 4, tá certo? Então, quando falo uso do dicionário 4, professora, a gente precisa pegar o dicionário para a gente poder fazer essa atividade? Precisa, mas lá na atividade vai ter sim uma página, não é, em que está ampliada como se fosse uma página de dicionário para você entender melhor todos os conteúdos que você virá. Certo? Você virá. Então, você vai ter que pegar lá a sua gramática. Então, convido você a pegar a sua gramática. Coloca lá na página 216. Certo? Na sua página 216. Para a gente poder fazer a nossa correção. Mas antes de começarmos a fazer a correção, vamos assim começar o nosso dia agradecendo a Deus? Vamos? Temos que começar a agradecer a Deus. Professor, hoje eu me levantei com tanta pressa que eu nem sequer rezei, nem sequer orei. Olha, você está em falta com Deus, hein? Devemos rezar antes de dormir e rezar ao acordar. Orar antes de dormir e orar ao acordar. Uma forma de agradecimento, é uma forma de pedir a Deus por mais uma manhã, por uma noite que você teve. Né? Sua noite foi abençoada? Foi, professora, eu dormi tanto. Ai, acordei durante a noite, levantei. Mas você teve a noite, né? Está hoje, nesta manhã, agradecendo a Deus. Certo? Então você vai junto rezar comigo a oração do Espírito Santo. Você diz assim comigo: Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com as luzes do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Que a sua manhã seja abençoada. Que a sua aula de ortografia seja bastante proveitosa. Certo? Fiquem com Deus e fiquem comigo até o nosso final da aula, certo? Então, olha só, na nossa página 216, minha gente, tenho aqui duas informações importantes para vocês, certo? Olha só, no dicionário, os verbos vêm escritos no infinitivo, terminados em ar, er, i. Você vai ver que no seu dicionário tem várias palavras, como você já sabe. Claro que eu sei, professora, que no dicionário tem várias palavras. Só que apenas os verbos, aquelas palavras que indicam ação, estado ou fenômeno da natureza, nos verbos, no dicionário, eles virão terminado em a, e, i. Como assim, professora? Vamos fazer de conta que eu pedi para vocês procurarem no dicionário de vocês, certo? Algumas palavrinhas, por exemplo, procurem aí no dicionário de vocês a palavra andando, caindo,
feijão. Perdi. Sentiu. Pronto. Vou pedir que vocês procurem no dicionário, exemplo. Essas palavras aqui. Certo? Caindo, andando, beijou, perdi e sentiu. Bom? Quero que vocês procurem no dicionário. Gente, procurem e anotem o significado. Vocês, essas palavras aqui que eu anotei no dicionário, vocês não encontrarão nenhuma dessa forma aqui, não. Certo? Por quê? São verbos. São palavras que indicam ações, ó. Andando, caindo, beijou, perdi, sentiu. São palavras que indicam ações. E eu disse para vocês que os verbos no dicionário, eles vêm terminado com quê? A, E e I. Certo? A, E e I. Então, lá no dicionário, você jamais vai encontrar andando. Você vai encontrar o quê? Andar. Você não vai encontrar caindo. Você vai encontrar o quê? Cair. Beijou. Beijar. Perdi. Perder. Sentiu. Sentir. Certo? Então, os verbos no dicionário, os verbos, eles vêm escritos no infinitivo. Terminados em infinitivo zero. Os verbos terminados em A, E, I. Certo? Porque aqui eles estão nos tempos passado, presente e futuro. Certo? Então, você vai encontrar várias palavras lá. E vai encontrar outras palavras que são terminadas em A, em E, em IR. Certo? Que não são verbos. Certo? Você só vai identificar que são verbos se a palavra indicar ação, estado ou fenômeno da natureza. Você tem que lembrar disso. Tá certo? Entendido? Muito bem. Por exemplo, lá no dicionário, né, quando você procura os verbos sabe, você encontra sabe? Lá no dicionário, não. Você vai encontrar ver no dicionário? Vai. Certo? No infinitivo você vai encontrar lá no dicionário ver. Tá certo? Você não vai encontrar ficou, viu, certo? Segura. Você vai encontrar os verbos no infinitivo. Terminado com ar, com er e com i. Certo? E também, você vai ver no dicionário os verbetes, né? Que são aqueles registros de cada palavra acompanhado de seus significados, sinônimos e outras informações que também você procura lá no dicionário e consegue essas informações. Lá no verbete ele vai dar a classe gramatical, vai dar a separação lá no dicionário, né? Vai dar classe gramatical, vai dar a separação silábica. Tá certo? Você vai encontrar, sim, como é o caso aqui na página 217. Na página 217, ele colocou aqui, ó, uma página de dicionário. Certo? Para você já poder ir observando como é que funciona, tá certo? Vê aqui as palavras guias, que são as duas palavras que tem lá em cima, tá certo? Ó, vou colocar aqui para você, deixa eu apagar aqui. Ele dá aí uma ideia de como é que funciona essa página de dicionário que você, talvez, você já, né? Você manuseie o dicionário, mas você não sabe ou não sabia como era que se chamava, né? Ó, essas palavrinhas que vem aqui, aqui vem adestrar, esse exemplo que ele colocou, e administração. Pronto. Essas duas palavrinhas aqui, ó, que eles chamam, certo? Eles chamam de palavras guias, certo? Adestrar, certo? Bem aqui do lado, quando você coloca o lado direito da sua página do dicionário, e o administração lá do lado esquerdo, certo? Aí a gente tem várias informações aqui. Será que, professora, os verbetes, eles só podem vir um significado? Não. Dependendo da palavra, vem um, dois, três, quatro, certo? Tem palavras que só vem um significado. Mas já existem outras que tem mais.
mais de um, tá certo? Como é o caso aqui da palavra adestrar, né? Na palavra adestrar aqui, ele colocou apenas o quê? Um significado da palavra adestrar, certo? Já a palavra adiante tem dois significados, certo? Dois significados. E assim por diante. Aí vem, né, a classe gramatical, indica qual é a classe gramatical, se é adjetivo, se é numeral, né, substantivo masculino, substantivo feminino, a separação silábica, tá certo? Que você vai ter que acompanhar, tá bom? O importante é o quê? Por mais que a palavra tenha vários significados, você reconhecer o significado mais adequado à palavra no texto ou na frase, certo? Isso daí também é importante, ela pode ter dois, três ou quatro significados, mas você tem que identificar o significado mais adequado no texto ou na frase, tá certo? Quando você diz assim, ó, eu comi manga na casa de meus avós, né? Manga, ela tem vários significados. Então, você tem que saber que essa manga aí que foi colocada nessa frase, o que é que ela significa? E quando você diz assim, eu gosto de usar blusa sem manga, essa outra manga aí que significa? Você também tem que saber qual o significado de cada palavra, onde ela está sendo colocada. Tá certo? Entendido como é? Muito bem. Então, você vai fazer em casa a página 216, tá bom? Na página 216, logo na primeira questão, tem um texto que diz assim, ó. Ninguém sabe, ninguém viu, nenhuma pista ficou. Carnaval sem galo por aqui se acabou. Zé Pereira segura a chave com pinta de mordomo e adiantou que sem o galo não abre a festa do morro. Certo? Então você vê aí bem direitinho, observa bem direitinho onde ele diz assim, ó. As ruas bem enfeitadas, muitas máscaras e serpentinho. Vê o povo fantasiado e pulando frevo e facina. Era um dia especial, como há muito não se via. Sabe o cheiro de Natal? Pronto, tinha essa magia. Então ela pede aí na letra A que você procure no dicionário os verbos a seguir retirados do texto, certo? Então você vai ver aí, vai analisar bem direitinho quais desses verbos aí você pode tirar do dicionário. Tá certo? Entendido? Então você faz a página 216, 217 e 218, tá certo? 216, 217 e 218. E na próxima aula a gente corrige a nossa aula de ortografia, né? As nossas atividades de ortografia, certo? Beijos, abraços, fiquem com Deus.